Então, como a gente já veio falando dessa questão, e aí a gente, nós nos deparamos, né, desde o início do trabalho nessas comunidades, em muitas comunidades nós nos deparamos com a necessidade dessa subsolagem em função de manejos sucessivos com o gradão, havendo essa compactação da camada inferior aí do solo, né? Nós realizamos aí no município de Mulungu do Morro, lá no Mandacaru, se não me engano, também práticas lá no Rosendo com relação a isso. Na Cruzinha, a gente discutia essa semana a necessidade, né? Eles receberam um trator com subsolador lá essa semana e falando da necessidade dessa operação para que possa aí destorroar, né? Descompactar esse solo para haver maior penetração de ar, penetração de água, para que o adubo ali possa e as raízes penetrar nessas camadas mais profundas de solo ali. Então, essa escarificação da subsolagem é a ação dos implementos, das hastes, né, subsoladores, escarificadores, empurrando o solo para frente ou para o lado, para cima, causando rachaduras e desintegrando o solo, né, o volume de solo, quebrando aquelas camadas mais inferiores. Servem aí para romper a camada compactada do solo, né, permitindo infiltração e uma maior capacidade de retenção de água. Como eu falei, em solos compactados, a água não percola, ela escorre superficialmente. Quando há essa descompactação ali, a água penetra maior, havendo maior conservação ali, a capacidade do solo em reter água, né? E déficit hídrico os menores ali. A capacidade de campo do solo aumenta, né? Que é essa capacidade de reter água ali. Mais um exemplo aí dos implementos, né, que são usados para escarificação e subsolagem, né? Alguns dos ACS podem fazer relato depois das atividades que foram desenvolvidas aí com esses implementos na região, aí nas comunidades, né? Essa subsolagem aí, essa ação, ela penetra, né, 30 centímetros ou mais aí no solo. E a escarificação, né, aqui tem diferenças do que é subsolagem, né, da esquerda aqui é um subsolador, aqui é um escarificador. Então, a escarificação, ela é mais superficial, a subsolagem, ela vai mais profunda. Serve, né, para romper as camadas compactadas em profundidade devido ao tráfego repetido de máquinas ou pela compactação devido ao tráfego aí de tratores ou de outras máquinas no solo. Quando se deseja uma melhor circulação da água, necessário em terrenos que tendem a acumular água, né? Se nossos terrenos aqui são mais planos, acaba acumulando muita água. Quando junto ao subsolador se aplicam fertilizantes, né, em profundidade. Dependendo da cultura, as raízes penetram mais, precisam, né, ter esse adubo, esses fertilizantes e essa água, né, em maior profundidade. Aí um esquema, né, só falando aí, mostrando como é a ação do subsolador, né, a camada A é a camada arável, né, do solo, a B é a camada compactada ali. Como eu falei, se vocês fizerem aí um teste de tentar penetrar a ponta de um facão ou qualquer outra coisa, vocês vão perceber que essa camada logo ali de 15 centímetros em diante, ela está compactada. E aí, posterior a essa camada, na camada C aí, né, é um solo não compactado. Então, se você cavar e romper, você vai ver que abaixo nessa camada C aí, o solo está muito mais solto, né, do que nessas camadas mais superficiais. Então, a ideia é romper essa camada aí, essa camada B. Aí, outro esquema, né, de rompimento, né, dessa camada. No caso da escarificação, né, o solo consiste em imobilizar aí uma determinada profundidade, até 30 centímetros, com a mínima inversão superficial. Né, a quebra do solo é realizada por braços, hastes que podem ser por vibração ou não. Esse é um exemplo de escarificadores.
E aí, agora fica as perguntas, né? Arados, grades ou escarificadores para o preparo do solo, né? Todos têm vantagens e desvantagens, né? Os arados, eles são melhores quando o objetivo é a incorporação do material vegetal, né? As grades, elas são melhores em condições de muita vegetação, ou de palha, né, de torrões, para ver a quebra desses torrões, a incorporação dessas palhas, porque não há inversão. No caso do arado, ele pega a camada superior, inferior e joga para cima. Nas grades, não, ela só faz destorroar ou então incorporar essa vegetação, né? E os escarificadores, eles não controlam eficientemente as ervas daninhas, e deixam o solo com mais torrões, né? Então, assim, por mais que se usa o escarificador, o subsolador, depois precisa fazer uma outra operação de gradagem aí para ver esse torramento. Então, os escarificadores melhoram a estrutura do solo, né, pela redução da densidade e a melhoria na agregação, possibilitando melhor penetração do ar, da água e das raízes, né? Então, todos aí têm suas vantagens e suas desvantagens nesse processo de preparo do solo. O preparo periódico corretivo, né, que é quando se joga, né, a adição, a necessidade de calagem, e aí Zé Amário depois vai falar aí um pouquinho sobre essa questão da coleta de solo, né, da necessidade da coleta de solo, da análise de solo, para se detectar essa necessidade de utilização de calagem de corretivos no solo. Então, essa atividade, essa operação também é uma operação corretiva de preparo do solo. Aqui está de máquina, mas essa em pequenas áreas ela pode ser feita também a lanço ali, utilizando-se um balde, né, e lançando com a mão, com a pá, com o carrinho, com a carroça. Tudo isso pode se fazer. A umidade do solo, no preparo do solo, é um fator muito importante, né? Agora, recentemente, depois das chuvas, em algumas regiões, você via logo o pessoal querendo utilizar, preparar o solo para plantar, para aproveitar essa umidade do solo, mas ela é importante também ser analisada. Por quê? Porque dependendo da umidade, se ela estiver muito elevada, quando você entra com esse preparo do solo, pode prejudicar o solo, pode compactar mais o solo, né? Então, esse o ponto, a umidade do solo é um fator muito importante na tomada de decisão ali no momento de que qual preparar o solo ou não, entrar com essa operação de preparo do solo ou não. Ou seja, né, o ponto ideal é determinado quando é possível um trator operar com o um mínimo de esforço, né, dando-lhes melhores resultados nos serviços realizados. Preparo do solo com umidade excessiva, né, o solo sofre danos físicos na estrutura, maior compactação, o pneu do trator desliza, acaba compactando mais. Adere com maior força nos implementos, né, principalmente em solos argilosos, até o ponto de inviabilizar a operação desejada, né? Então, a umidade do solo é um fator importante de se observar no momento ali da decisão de que momento entrar a operação. Preparo do solo com pouca umidade, o que é que pode acontecer? Não ocorre danos físicos na estrutura, mas um maior número de passagens será necessário para alcançar o destorramento que permita efetuar a operação de semeadura, aumentando os gastos de combustível. Ou seja, como o solo mais seco, né, acaba sendo necessário sucessivos grade ou arado para se obter o ponto ideal ali de preparo do solo. O preparo do solo aí com implementos muito energéticos, né, como a enxada rotativa, pode destruir a estrutura do solo superficialmente, pulverizando e facilitando o processo erosivo. Eu falei isso anteriormente. Enxada rotativa, às vezes, pulveriza demais, o vento passa, leva partículas de solo, tudo isso é erosão. A gota de chuva, quando cai, acaba, né,
fazendo aquele processo aí de também de erosão ali do solo. Se as enxurradas passar, aquelas partículas menores, elas são levadas, lavadas, né? Então, tem essa desvantagem. Efeito do preparo do solo, né? Alteração das características físicas do solo. Desestabilização da estrutura, aumenta a erodibilidade na camada arável, a compactação do solo, né? Redução da macroporosidade, né? Redução da disponibilidade de água e ar no perfil, né? Por quê? Porque no momento ali, como eu falei, o solo tem macro e microporos, então é ali onde a água fica armazenada, né? É ali onde as raízes vão absorver água, as raízes vão absorver adubo, né, através da solução do solo, né? Então, com essa redução, a maior menor disponibilidade de ar, consequentemente, menor armazenamento, menor disponibilidade para as plantas. Então, essas são as desvantagens que se tem no preparo do solo com esses equipamentos, né? Dificuldade de drenagem, né, no perfil, perda de potencial produtivo das áreas. Então, esse é um pouquinho que eu queria falar sobre esse preparo do solo, inicial do solo, dessas operações de gradagem, né, de aração e gradagem, de subsolamento do solo também, né? E a gente que tem agora no momento oportuno dessas chuvas, a gente vai começar o preparo do solo, então a gente tem que atentar para esses fatores aí, né? Então eu deixo aberto aí as perguntas, a contribuição, se Zé Amaro já vai fazer a apresentação dele e a gente faz os comentários depois, mas fica aberto aí. A metodologia que a gente tem usado é sempre essa, né? Faz a apresentação, em seguida entra os vídeos, né? E aí depois a gente abre as perguntas de uma forma geral. Estou contente que nós começamos com 21 pessoas, já temos 32 pessoas, então vamos aí, né, trazendo mais beneficiários, né? Então, José Amário, é com você agora, tá? Pronto, pronto. Aí agora é melhor passar o vídeo, não? Aí depois do vídeo a gente vai discutindo, todo mundo vai opinando, não sei. Então, Léo, é com você. Léo, solta o vídeo. Certo, pessoal, só lembrando, durante a reprodução do vídeo, deixar os microfones desligados, viu? Antes de passar o vídeo aí, só avisar o pessoal da organização que a gente, como foi a primeira vez, aí a gente não tem assim um critério, né, da forma que vai ser gravado o vídeo. E aí a gente tenta deixar o mais natural possível, né, com a participação dos beneficiários. Foi como se fosse ali um oficina, um treinamento, né? A gente fez a coleta e o pessoal foi aprendendo e realizando também o processo ali durante essa gravação. A gente vai assistir e ver como é que ficou aí. Prontinho, vou liberar aqui. Olá pessoal, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Eu sou José Amário, sou novo acerra aqui da comunidade de Tabocas e hoje tanto eu quanto a comunidade
nós ficamos responsáveis pelo nosso encontro comunitário da semana. E aí eu estou contando hoje com o apoio aqui de Normede, que é a presidente, que é a esposa do presidente da associação, que é o Gilvásio, Paulo e Kaique, que são beneficiários. E tem o Adner aqui que vai dar um apoio, né? Que é aqui da comunidade também, que está com a gente. É, daqui a pouco eu vou dar um espaço para o pessoal se apresentar e vão estar falando da experiência deles, se já realizaram alguma análise de solo, como foi feita a coleta, porque como eu estou chegando agora, eu ainda não tenho essas informações. Mas hoje nós vamos estar aqui vendo questões como profundidade, importância da análise de solo, importância da correção do solo, se vale ou se não vale a pena fazer análise de solo e qual é a forma correta de coletar o solo na sua propriedade para que não ocorra erro na sua amostra. Então, pessoal, quando nós vamos ao médico, a primeira coisa que ele pede é exame, para saber como é que você está, para saber o seu estado. Depois do exame, é que ele vai lhe passar algum medicamento, lhe passar os remédios, certo? Então, a coleta de amostra de solo e possivelmente a análise de solo, nada mais é que um exame da saúde do solo. Você vai examinar para saber como está o seu solo. Então, assim, nós aqui vamos coletar a amostragem para mandar para o laboratório. Nós não vamos analisar, vamos coletar, que é outro processo. Então, assim, sobre o processo de coleta, é importante a gente lembrar, vamos falar alguns pontos importantes aqui. Não podemos coletar essa amostra em lugares que tem esterco de gado, formigueiro, alto teor de matéria orgânica. Por que isso? Porque isso irá estar influenciando no resultado da sua análise. Beleza? Eu vou abrir espaço para o pessoal estar se apresentando, estar falando um pouco e a gente vai estar dando continuidade aqui ao nosso vídeo. Olá pessoal, boa tarde. Meu nome é Kaique Nunes da Silva. Eu sou morador aqui de Tabocas e aí faço parte aqui da comunidade. E hoje a gente está aqui com o Zé Amaro, técnico aqui. E aí é muito bom pra gente porque assim, a gente vem trabalhando de forma assim, inadequada, né? Que a gente planta, às vezes não sabe o que a planta precisa, às vezes a planta ali começa a adoecer, morre. Às vezes até por causa de um nutriente excessivo que está no solo, ou até que não tem, e a gente não sabe. Então, por isso é muito bom a presença do técnico estar acompanhando a gente. E aí, para a gente ter esse conhecimento, né? Então, minha parte é só isso mesmo. Olá pessoal, boa tarde. Meu nome é Paulo, sou da Comissão de Comunidade de Tabocas. Estou aqui mais o Zé Amaro aqui, dando uma explicação para a gente sempre vem plantando e perdendo, se a gente saber o que é que acontece. Então ele está aqui para explicar a gente o que vai acontecer. Boa tarde, eu sou o Gildaso, sou o presidente aqui dessa associação. A gente, cada dia que passa, vem ganhando mais experiência. O nosso técnico aí, a gente vai ter mais trabalho, mais experiência e vai ser melhor para a gente produzir. Sou Normede, esposa de Gildaso. Boa tarde, Gildaso. Estou aqui também para aprender, nós já aprendemos muito com o Adão. Os que vieram já instalou aqui sobre o solo da terra, as plantações. E agora, graças a Deus, com o Zé Amaro, o que ele sabe, passa para nós, o que a gente sabe, passa para ele. E nós vamos levando a vida e agora de onde ofender Deus, vai melhorar tudo. Boa tarde, meu nome é Watson. É muito bom ter um técnico, né, junto com a gente e ir auxiliando todo mundo. Aí acredito agora que a nossa plantação vai melhorar. Pessoal, então, agora vamos dar início à nossa coleta, né? As ferramentas utilizadas para coletar o solo, temos várias, né? Temos o trado holandês, a sonda, a pá de corte, mas aqui vamos utilizar os aqui, a cavadeira e um balde. Você pode usar até dois ou três baldes. Isso vai depender da quantidade. Por exemplo, se você for coletar amostragem de 0 a 20 centímetros, essas amostras têm que ser em um balde. Até a Distância é uma adaptação das atividades de assistência técnica e extensão rural do Bahia Produtiva. Projeto do Governo do Estado da Bahia, por meio da Secretaria de Desenvolvimento Rural do Estado da Bahia, executado pela CAR, Companhia de Desenvolvimento e Ação Regional, com recursos provenientes de acordo de empréstimo com o Banco Mundial.